Bom dia, aqui é Remo Noronha com mais uma aula de Física ou Matemática. Estamos aí no projeto de instruir a prova do Colégio Militar do ano de 2014. Chegamos à questão 6 e essa daí diz o seguinte. O retângulo abaixo representa o chão da casa de Regina. Ela pretende revestir uma sala com 6 tipos diferentes de piso, cada um desses pisos formando sempre quadrados, sabendo que o quadrado da figura da área de 1 metro está aqui, ó, marcado, ó. Deixa eu pegar aqui a canetinha, com a borracha, aqui, ó. Isso aqui tem 1 metro quadrado. Quer dizer que esse quadradão aqui, ó, é o dobro. Ele tem 2 metros de largura, então, ó, 4 metros quadrados, enxergamos? Legal? Que é 4 vezes aquele quadradinho ali. Para revestir cada quadrado com dimensões desse piso, custou R$ 150 o metro quadrado. Então, repara que tem outro aqui, então, juntando os dois, dá R$ 300, só assim começamos na conta. Então, R$ 80 para a região A, 100 por metro quadrado para A2 e assim por diante, tá? Como eu sabia que isso aí ia dar trabalho, eu já deixei os valores aqui anotados aqui adiante, legal? Quanto é que a Regina gastou? Bem, para eu saber quanto é que ela gastou, aqui, ó, 1 mais 1, 2 metros quadrados. Isso aqui, vamos fazer aqui na intuição, né? 150 vezes 2, 300. Essa aí eu não estou me preocupando muito. Agora vamos ver aqui a azul escura. A azul escura é R$ 80 o metro quadrado. Quantos metros tem, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Se é quadrado, é 11 vezes 11. Então, 11 ao quadrado. Tudo bem? Então, fazer a conta no cantinho. 121, na verdade, 1.221 vezes 8, né? Vai dar 0,816, vai 9.680. Então, vou botar aqui, R$ 9.680. Beleza? A outra, pô, botou um número redondo para quebrar o nosso galho, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, 9 ao quadrado, isso aqui vai dar 81 vezes 100. Outra conta tranquila de fazer, né? Então, 81 vezes 100, basta eu acrescentar 2 zeros aí. Show de bola, tá? Então, vamos ver aquela área ali que eu botei com verde escuro. É R$ 60 o metro quadrado e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 36. Então, 36 vezes 6, 6 vezes 6, 36, 18, 21, opa, desculpa aí, 18, 21, é só que não é 6, é 60, então vai dar R$ 2.160, confere, tá batendo bonitinho. Vamos ver ali, ficou roxo. Porra, esse chão é grande pra caramba. O que que foi? 70 vezes 6 ao quadrado. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vezes 6, 36, que é 6 ao quadrado. Então, vamos lá. 36 vezes 7, 42. A letra vai ficando horrível, né? Muita conta. 42 vai 4, 21, 25. Só que não é 7, é 70, então tem que acrescentar um zero. Então, 25, 2, 0. E um ali de R$ 90. No, quando eu uso marrom é porque eu estou gastando cor demais, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ao quadrado, 64. E como é que vai ficar? 9 vezes 64... 36 vai 3, 54, 57. Então, R$ 5.760. É, vamos ver. A Regina gastou, né? Até porque, vamos combinar, esse negócio aí é gigante, né? Então, 0, 8, 8, 16, 22, vai 2. Então, 5, 11, 12, 13, 18, 25, vai 2, 11, 19, 21, 23,
28. Agora é aquela hora que você precisa ir de dois Pai Nossos, três Ave Maria, para esperar que esse resultado esteja bonitinho, não tenha errado nada em conta, né? Haha, tá aqui, letra D de Drosófila melanogaster, a mosquinha da manada. Eu falo com tremenda alegria por não ter errado em nenhuma continha. Que beleza, dona Tereza. É isso aí. Lembrando sempre que a gente tem aula aqui todo santo dia. Deixa um like aí, ó. Se quiser dar um dislike, dá. Mas lembra que não foi eu que criei a questão, não. Tá? Botaram conta pra caramba nisso aí. Eu até esqueci o que ia dizer. Compartilha com os amigos se gosta do trabalho, com os inimigos se não gosta tanto assim. Drive na descrição do canal e aquele enorme, aquele gigante, aquele abraço.